Quando eu ouvi falar em Brasília, eu queria que meus filhos nascessem em Brasília. Eu vim para Brasília quando eu tinha 12 anos, né? A gente era molequinho e nessas tardes infindáveis de Brasília sempre tinham as bandinhas tocando. Ele resolve vender uma bicicleta e com o dinheiro da bicicleta ele compra a bateria. Pô, como é que você vendeu o seu presente? Olha a bateria aqui, né? A gente via rock de Brasília. Nós não somos do Rio, não somos de São Paulo, não somos dos grandes centros. E a gente chegou lá e era uma bandeira que a gente levantava com orgulho. Eu comecei a escutar a música por causa dessa atmosfera, dessas tardes. Uma vez eu fui ver um show e todo mundo cantava aquilo tudo. E nesse dia que eu vi, eu falei com ele: puxa, mas você tem um negócio aí? Ele falou: tem sim. Tinha aqui o feio Flávio, hoje no Capital Inicial, morava no Bloco A também. A gente era rebelde, punk. Primeiro por causa desse caos que vivia, que havia em torno de nós, também por causa de abuso de drogas. Que país é esse? Essa música, que país é esse? Foi assim, riscou fotos. E jogou na gasolina. Esse esbarro com a polícia marcou o começo de vários esbarros que o rock de Brasília teria. Procuramos independência. A gente não é famoso, não é conhecido, não é nada. Por que eu vou fazer uma coisa que as pessoas querem fazer? Eu vou fazer o que eu acredito, né? A banda vai fazer o que a banda acredita. Meu coração palpita mais forte aqui em Brasília. É diferente. A gente mudou as nossas vidas, a gente construiu algo do zero. E olha que legal, olha como ressoou no Brasil inteiro, olha como ressoa até hoje.